E hoje em Paris, durante a abertura da conferência sobre o clima, a presidenta Dilma Rousseff falou sobre a tragédia ambiental em Mariana, Minas Gerais, no início deste mês. E disse que o Brasil está punindo os responsáveis. A ação irresponsável de uma empresa provocou recentemente o maior desastre ambiental da história do Brasil na grande bacia hidrográfica do Rio Doce. Estamos reagindo ao desastre com medidas de redução de danos, apoio às populações atingidas, prevenção de novas ocorrências e também punindo severamente os responsáveis por essa tragédia.